Falamos com o vereador Negro do Palácio, que apresentou hoje um documento que trata sobre a implantação do tratamento pós-Covid para as pessoas vítimas dessa doença aqui no município. Vereador, o senhor pode falar para a população que assiste nesse momento sobre esse projeto, como ele vai funcionar e o que a população pode esperar até do seu trabalho aqui na Câmara de Palmas? Hoje nós apresentamos esse projeto que é de suma importância para a sociedade, visando que nós fomos muito atingidos por esse vírus, por essa pandemia, e as pessoas necessitam fazer esse tratamento e ter um acompanhamento, né, de fisioterapeuta, fazer um tratamento pulmonar, e visando que o tratamento em particular fica muito caro e a população não tem condição de arcar com essas despesas. Então é muito importante que o poder público ofereça esse tratamento gratuito para a população, porque senão com um período de um ano nós teremos uma população adoecida de problemas respiratórios por falta desse tratamento. Então a população ela pode esperar do vereador Negro aqui atuando na Câmara de Vereadores uma atuação que realmente venha atender a necessidade da população palmense. Falamos com o vereador Negro do Palácio, agora você pode acompanhar na íntegra o discurso dele na tribuna da Câmara tratando desse assunto e de mais assuntos envolvendo o Parlamento Municipal. Eu gostaria de hoje apresentar, tive ontem conversando com o secretário do nosso município de saúde e coloquei com ele uma situação que é o tratamento pós-Covid. Hoje em nossa capital nós não disponibilizamos de um centro que atenda as pessoas que foram acometidas com essa doença, e aí a gente passa a entender a importância de um tratamento pós-Covid, porque as pessoas necessitam fazer fisioterapia pulmonar, exercícios, e nós não disponibilizamos esses profissionais. Nós que fomos acometidos, eu, vereador Lúcio, sabemos que é importante fazer esse tratamento pós-Covid, mas quando a gente procura, a gente não encontra no poder público, e é muito caro fazer no particular. Hoje é em torno de 100 até a 300 reais uma sessão, e cada pessoa necessita fazer até 10 sessões. E muitas famílias foram acometidas, a família toda. E essas 8, 10 pessoas, como as pessoas farão esse tratamento? Se nós não nos preocuparmos agora de fazermos o tratamento dessas pessoas, provavelmente daqui um ano, 6 meses, daqui um ano, nós teremos um quadro muito grave na saúde do município, porque essas pessoas que não restabelecerem a sua saúde pulmonar necessitarão de tratamento, trazendo um grande transtorno e um grande investimento necessário na saúde do município. E então, eu, vindo aqui na casa, vi que já há um pedido, um requerimento aprovado da nossa vereadora Laudeci, conversei com ela, e vamos juntos fazer um ofício, junto para a Secretaria Municipal de Saúde, e gostaria de pedir que todos os nobres pares assinassem o seu ofício, para que esse centro, né, de reabilitação do Covid fosse implantado em nossa cidade. Gostaria também aqui de parabenizar a prefeita Cíntia Ribeiro pelo trabalho que ela vem fazendo de duplicação, na verdade de abertura e já duplicada da Avenida NS2, ali da rotatória do SESC, na região norte, ligando ela à NS15, que será uma das principais vias que nós teremos em nossa cidade, que é onde o anel viário já foi feito ali na entrada de Lajeado pelo governo do estado do Tocantins, e ele passará em toda a volta da nossa cidade, onde o fluxo dos caminhões e a principal entrada da cidade será pela nossa NS15. Então, gostaria de parabenizá-la por esse trabalho. Gostaria também de parabenizar o governador do estado do Tocantins por ter mandado para a Assembleia Legislativa um projeto de lei que agora, nessa época de pandemia, é muito importante, porque a nossa comunidade mais carente, com o alto preço que está o gás de cozinha, hoje ele manda um projeto chamado Vale Gás, em que vai atender todas as famílias carentes e necessitadas do nosso estado durante 3 meses.
inicialmente durante 3 meses, com o Vale Gás, no valor de R$ 100. Esse projeto é de muita importância, porque com a dificuldade de trabalho e devido à pandemia e o aumento do gás, esse benefício chega em boa hora. Concedo uma parte, vereador. Sim, vereador Jota. O atual governo federal não tem se preocupado com as causas sociais do nosso estado e, portanto, o governador tem que intervir e tomar a frente. Parabéns aí, eu estava lendo essa reportagem de hoje e eu tenho certeza que vai contribuir com inúmeras famílias. Se o governo federal não faz, o governo estadual toma a frente e faz. Obrigado, Jotan. O governador também, nessa semana, com a agenda positiva, ele está lançando, né? Assinando o termo, né, para o início das obras na pavimentação 225 na Lagoa da Confusão, 365, até o 365, que liga Gurupi ao povoado Trevo da Praia, a reconstrução da TO 070, que liga Brejinho de Nazaré, Aliança, ali na BR-153. Então, isso mostra o compromisso do governo do estado do Tocantins, que mesmo num período de pandemia, em que nos governos anteriores estava parado o investimento em infraestrutura, e agora mesmo no período de pandemia, o governo tem conseguido, devido a sua, quando assumiu o governo, a sua responsabilidade fiscal, hoje está fazendo esse investimento. Então, eu gostaria de parabenizá-lo, né, o governo do estado do Tocantins, por essa iniciativa. E gostaria também aqui de esclarecer algumas dúvidas, algumas que no assunto que tem sido debatido muito durante essa semana, que é as concessões dos parques estaduais, ao qual foi aprovado na Assembleia Legislativa, e a população tem sido, às vezes, né, a falta de esclarecimento tem causado um medo e um terror na população. O que foi aprovado na Assembleia Legislativa na última sessão foi apenas uma permissão, uma autorização para o governo do estado do Tocantins fazer um estudo de viabilidade, de investimento e, posteriormente, fazer as concessões dos parques estaduais. Mas essas concessões serão acompanhadas por todos os órgãos de fiscalização ambiental, todos os órgãos competentes. Foi montado um grupo para estudo, então não é feito de qualquer jeito. O governo do estado do Tocantins, mostrando o compromisso que tem, essa semana estará entregando os títulos, os documentos para os quilombolas daquela região, de alguns assentamentos quilombolas lá do Jalapão, que era uma das preocupações de que os quilombolas seriam atingidos, seriam retirados. E é necessário que seja feito esse estudo. O Jalapão nunca foi olhado com bons olhos e feito tanto investimento como agora no governo do governador Mauro Carlesse. Isso mostra o compromisso, mas será feito agora, a partir dessa aprovação na Assembleia, será feita as audiências públicas para ouvir a comunidade, será feito os estudos necessários e todos os empresários, todas as pessoas que hoje já usam, já trabalham na região do Jalapão, serão escutadas e também serão incluídas nesse processo e eles também terão oportunidade de continuarem trabalhando naquela região. Então, todo esse alvoroço que está sendo criado é porque, muitas vezes, a gente ouvindo, cada um pensa que é algo diferente, que foi vendido, que foi autorizado a concessão, e, na verdade, não é isso. Foi apenas aprovado uma autorização de estudo de viabilidade. Então, gostaria de parabenizar o governador Mauro Carlesse, e não, nem só o Jalapão, mas também o Cantão, as pedras fosfolizadas. Tudo isso será estudado para que depois, posteriormente, possa ser concedido as concessões. E podem ter certeza que as concessões
elas serão distribuídas com responsabilidade e trará muitos benefícios para aquela região e para aquela população que há muito tempo é esquecida. Conceda parte, nobre vereador. Sim, meu amigo vereador Márcio Reis. Só complementando aí as suas palavras, ontem o Ministério Público deu favorável ao nosso governador, onde eu parabenizo, porque a região do Jalapão ela é uma região isolada. Precisa de investidores para que os turistas venham e visitem a nossa região, que é uma região rica de belezas naturais. Muitas das vezes, quem está lá em outro estado, infelizmente, não pode vir devido ao acesso, que é muito ruim, o transporte, que quase não tem. E a receptividade daquelas pessoas que não tem um hotel onde eles possam ficar. E com isso eu tenho certeza que irá fomentar o nosso estado. Muito obrigado. Só para finalizar, presidente, meu amigo Márcio, realmente é muito importante essa infraestrutura. Isso mostra, né, agora com a nova pavimentação ali de Lagoa do Tocantins até São Félix, o compromisso de levar essa infraestrutura, o aeroporto, lá em São Félix, porque isso vai viabilizar que a população do estado do Tocantins possa conhecer o Jalapão. Porque hoje, para você ir lá, fica mais caro você ir no Jalapão do que viajar para fora. E você trazendo essa infraestrutura vai melhorar os preços, vai tornar viável e acessível para toda a população. Muito obrigado, fiquem todos com Deus.